desde 2012. Eu venho mais pra buscar conhecimento, técnico, pra ficar no dia a dia. Tenho gostado muito da feira, já é o quarto ano que eu venho. E fico muito feliz dessa oportunidade de a gente aprender muitas técnicas num único lugar. Esse ano tá bem interessante, tem algumas novidades, materiais muito novos, ferramentas também. Então, de parabéns pela organização do evento. E pra gente é muito importante todo ano estar aqui. É uma terapia, é um hobby que também traz retorno financeiro. Nós estamos aqui pelo terceiro ano consecutivo na Feira Rio Artes Manuais, um dos principais eventos, ou se não o maior evento do Rio de Janeiro voltado ao artesanato e que tem um apelo muito importante que é sobre o empreendedorismo. Esse ano nós estamos aqui com um stand, preparado com uma equipe para orientar, teremos palestras sobre educação financeira, empreendedorismo, que é algo muito voltado ao seu negócio. E o mais importante de tudo, que a Rio Artes Manuais tem como foco principal sempre fazer o melhor, não só para te atender, mas para fazer com que você coloque a sua criatividade em ação. Muito feliz de estar aqui para poder dar uma dica para vocês que são professoras, que são artesãos, que são empreendedores. Em primeiro lugar, a gente precisa ter muito amor naquilo que a gente faz, naquilo que a gente quer passar para frente. O amor é imprescindível. Segunda coisa, opte por produtos de qualidade. Se você tentar economizar o material, você vai ter um produto de mais ou menos bom e quem vai comprar vai escolher, a qualidade não está muito boa. Então escolha produtos de qualidade e você garanta que o seu produto vai ter uma dimensão bacana pela frente. Participar de feiras, eventos assim, que mesmo que você não vender, o pessoal vai conhecer o seu trabalho, fazer uma embalagem bem bacana na hora de entregar, tentar ser diferente do que você tem na sua cidade. Pois é, meus amigos amantes das artes manuais, estamos chegando ao final de mais uma edição da Rio Artes Manuais e olha, até o quarto dia já tinham passado mais de 25 mil pessoas que vieram aprender a fazer artesanato. A Rio Artes Manuais é hoje considerada a maior feira do Brasil em capacitação de artesanato. E o Rio de Janeiro cresce muito com essas possibilidades para o mercado de geração de renda. E a Rio Artes Manuais vem crescendo a cada dia no sentido de qualificar os trabalhos de artesanato. É um grande movimento de empreendedorismo e você que faz artesanato não pode ficar fora. A 13ª edição da Rio Artes Manuais acontecerá de 20 a 24 de março aqui no Centro de Convenções Sul-América. Já prepare o seu material, já faça o seu trabalho, já se inscreva nas redes sociais e participe desse grande evento que vai realmente trazer muita gente para o Rio de Janeiro. Eu espero contar com vocês aqui no Centro de Convenções Sul-América na 13ª edição da Rio Artes Manuais. Até lá e muito obrigado a todos que participaram dessa edição.